Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje eu estou aqui para gravar um vídeo slime teste. Eu não sei se dá certo, mas a gente vai testar. Se você já gosta desse tipo de vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal aqui abaixo e ative o sininho das notificações. Agora sim, bora pro vídeo. Então, pessoal, vocês vão precisar só de 2 ingredientes, sim, gente. Vocês vão precisar de cola branca, amido de milho ou maisena e água da torneira mesmo, tá, gente? Isso daqui não é ativador, tá, gente? Isso daqui é água, tá? É água mesmo da torneira. E água não conta, né, gente? Porque não é um ingrediente que todo mundo tem em casa. E um pote e alguma coisa pra mexer. Óbvio, né? Olha, gente, então, se vocês quiserem dar cor, você pode dar cor. Mas como os meus cores acabaram, eu não tenho nada pra dar cor. Quer dizer, eu até tenho, né? Mas eu não vou dar cor, não. Aí você coloca o tanto de cola que vocês quiserem. Pronto, gente. Aí vocês dão uma mexidinha. Não precisa não, porque é só cola, então vocês não tem nada que mexer, né? Tá, enfim. Agora vocês vão adicionar um pouco de água. Água normal, tá, gente? Da torneira mesmo. E vão mexer. Então, gente, vocês ignoram o claro ali, tá? É que tá ruim hoje o dia pra gravar, né? Mas enfim, olha. Gente, ela tá assim, ó, tá verde. Não sei se dá pra vocês verem. E, gente, eu falei que eu não ia dar cor, mas eu decidi dar cor porque eu sou muito indecisa. Ó, e agora tá líquida, bem líquida. Mais um pouco de água. Gente, vocês podem adicionar óleo corporal, tá? Mas eu não quero adicionar, não. Olha, cheguei esse tanto aqui de manta de milho. E agora, ó, vocês vão mexer bastante. Pera aí. Ó, bastante. E mexem muito, né, meninas? Olha. Pronto, gente, já parei de mexer com a espátula. E agora eu estou mexendo, ó, com a mão mesmo. Aí vocês vão mexendo com a mão até tudo ficar uma massinha e que tudo estiver tudo junto. Bom, gente, então, ó, ela ficou assim, não ficou uma massa, nossa, hoje tá difícil, não ficou mais slime, ó. Mas, se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo de como transformar esta slime em uma slime que estica, que faz clique, tá, gente? Tudo mais. E eu volto aqui com vocês quando minha mão estiver tudo limpa. Então, gente, ó, já lavei minha mão, tudo certinho. Gente, olha que unha linda. É toda colorida. Olha, minha mãe que fez. Um beijo, mãe. Ó, gente, agora deixar ela descansar. E ela tá esticando mais, mas enfim, né? Foi esse o resultado, ó. Eu achei que não ficou uma slime, né? Mas vai de cada um. Bom, gente, então foi esse vídeo pra vocês terem gostado. Se você gostou, deixe muito like. Se inscreva no canal aqui embaixo e ative o sininho das notificações.